Nós, os grupos difamados, toleramos muita coisa nessa vida. Eu cuspi na cara daquele fascista. Porque foi mais forte do que eu. Não adiantam esses discursos. Vocês sabem que estão dando um golpe. E nem vou dizer que suas consciências os acusarão, porque vocês não têm consciência. Vocês têm interesses escusos e querem privilégios. Esse foi o deputado Ivan Valente, do PSOL.